Eita, pessoal, um dos lugares aqui onde os cavalos estão comendo, se alimentando aí, abaixando o cavalo. Bora, galera. Cadê o joinha? Vamos embora, vamos embora. Bora, bora, homem. Seu Zuza. Opa, meu patrão. Zuza acessórios, né? Aí, se Deus quiser. O abraço vai pra quem? Manda aí. Um abraço vai pra todos que assistem nós. Assiste nós. No seu canal. Beleza no Sertão. E a galera da Acesa tá por cá, viu? Sem estar entendendo, não. Bora, menino. Os meninos tá aqui, os meninos. Olha. Ô, Gustavo, carinho grande, hein? Pelo animal. Esse Gustavo é topado, viu? Ó. Chama. Cuida. Simbora. Galera, saiu do Japão. Ao boilar, ao boilar vaqueiro. Vamos aqui. Vamos aqui, vamos aqui. Mostrar os cavalos. Aos cavalos. Aos meninos aqui, os tratadores. Eita, é milho. Quero ver ter fome esses cavalos. Quero ver ter fome. Bora, galera. Já almoçaram? Tudo pronto, preparado? Querendo. Daqui a pouco nós vamos embora, viu? O destino é? Isso, muito bem. Tamo junto, misturado. A Acesa agradece em nome de todos os tratadores e também dos cavaleiros das Amazonas. Chama, se prepare e vem. Os cavaleiros aqui da Cavalgada do Bom Conselho em Coité das Pinhas, viu? Só vou deixar esse momento registrado aqui. Valeu, gente. Tá a presença do meu amigo Léo Saturnino. Seu Góis aqui, tá se pronunciando. Seu Góis. Vitor Cavalo. O Vitor. E Márcio. E toda essa turma maravilhosa, não é isso? Isso. Chama, cu. Pessoal, estou aqui com um grande admirador. Um grande devoto do Nossa Senhora do Bom Conselho. O pai dele. Aqui é o Jackson e o pai dele, o Roberto, que está aqui, ó. Que está descansando eternamente. O pai dele era uma pessoa maravilhosa. Uma pessoa que sempre frequentou a cavalgada do Nossa Senhora do Bom Conselho. Hoje você lembra com muita saudade, a tristeza profunda, né? É como se você estivesse vendo seu pai em cima desse cavalo, é isso, Jackson? Verdade, inclusive até na saída lá de Bom Conselho, né? Eu, na hora que o padre dá a benção aos cavaleiros, eu saí segurando esse cavalo aqui, e para mim era como se meu pai estivesse em cima do cavalo. Sim. Né? E as pessoas perguntavam: moço, quer ajuda? E eu lá dizia: não, que eu estou segurando o meu cavalo para meu pai fazer um percurso pelo um pequeno período dessa cavalgada, que era o grande sonho dele, fazer esse percurso de Pernambuco até aqui. É a cidade nossa, natal de Alagoas, até Arapiraca. Ó, Jacques, a gente deixa em memória aí seu pai, que ele descanse em paz. E você continue na cavalgada do Nacional do Conselho, que onde ele estiver, ele está feliz vendo você nesse cavalo, em cima desse cavalo, e lembrando desse momento tão especial, tá bom? Obrigado, Jackson. Que Nossa Senhora sempre com você de bênção, sempre com você de bênção, e também coloque ele sempre no bom lugar, tá bom? Agradeço aí o canal Beleza do Sertão, e que Nossa Senhora, Mãe de Deus, e Nossa Mãe, com seu infinito amor, cumpra não só vocês, como todas as famílias que recebem essa graça, né, em poder ver, em poder sim, sentir o amor da Mãe de Deus e Nossa Mãe, que vem de Pernambuco até aqui, a nossa Alagoas, até Arapiraca. Muito bem. Obrigado, viu? Obrigado. E boa viagem, viu? Boa cavalgada. Aqui a gente sai, a de Nossa Senhora. E vamos dar continuidade nesse percurso até Vila São José. Quem não lembra da Dona Jadal? Antiga Lagoa do Rocha. Acolhia todos os amazonas. A comunidade que há 21 anos atrás chegava pela primeira vez Nossa Senhora nas mãos de poucos cavaleiros. E assim a Acesa realiza com o maior carinho. E em nome de todas as amazonas, Dona Jadal, eu sei que a senhora está nos ouvindo, onde a senhora estiver. O carinho de todas que aqui passaram, das mais velhas às mais novas. Obrigado, Dona Jadal. Obrigado, comunidade do Coité das Pinhas. Vocês são devotos de Nossa Senhora, que sempre acolhe a Mãe de Salvador. Que vocês enchem-se do Espírito Santo com a presença de Nossa Senhora. Que não falte a fé de nenhum de vocês. Que vocês vivem firme na oração. Porque quem tem Deus tem tudo na vida. E quem tem fé em Nossa Senhora, levanta as duas mãos agora e levanta o teu chapéu. O cavaleiro levanta o chapéu, os cavaleiros levantam o chapéu, a população levanta as duas mãos para Nossa Senhora do Bom Conselho,
que vai se despedir da comunidade do Cotia das Pinhas. E bato a salva de palma para a Virgem do Bom Conselho. Obrigado, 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 Cotia das Pinhas. Obrigado em nome de Nossa Senhora. Vamos continuar a nossa cavalgada da fé. Alô, alô, cavaleiros e amazonas. Aperta a cia e nós vamos cavalgar. É. Senhor de chapéu de palha, um guerreiro, um cara maravilhoso. Que Nossa Senhora te abençoe sempre, viu? Obrigado pela sua amizade. Nossa Senhora sempre tem coisas boas para o senhor. Quantos anos abrindo aquela escola para a gente dormir do Coité das Finhas. Nós, cavaleiros, temos uma história nessa comunidade. Obrigado, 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 meu povo. Obrigado, Coité das Finhas. Obrigado, obrigado, obrigado. Este percurso que foi feito pelo nosso fundador, Manuel André, há muitos anos. Há muitos anos. Fez este mesmo percurso em busca. Tá vindo aí, pessoal, a cavalgada Nossa Senhora do Bom Conselho. 21ª, também ano centenário aí de Arapiraca. Muito bom, hein? Olha que legal, hein? Olha que bacana, hein? Um paizão pra todo mundo. Um cara maravilhoso, dono de um coração, apaixonado pelos seus netos. Eu digo sempre que, Sérgio, que Nossa Senhora do Bom Conselho, que conduza sempre a ti e a sua família. Eu quero a salva de palmas para o Sérgio Murilo. E bato a salva de palmas para o Sérgio Murilo. Aquele abraço, doutor Sérgio Murilo. O nosso querido Sérgio Murilo. É, Sérgio Murilo. Você é show, Sérgio Murilo. Você é show, show de bola. Deus te abençoe sempre. Baixa a música aí, Fábio. Da tribo do Judá, dando um suporte aí. Os cavalos, né? Quantos cavalos tem hoje aqui? Hoje tem 9 animais. 9 animais. Vocês vêm dar o suporte, né? O nosso suporte, o apoio. A tribo do Judá, todo ano tá aqui, ó. Todo ano. Com a gente. Muito bem, é isso aí. Valeu. Valeu, meu. Quer mandar abraço pra alguém? Pode mandar abraço aí. Mandar um abraço pro pessoal lá de casa, minha família. Ó, a família. A minha esposa, a Maíra e meus dois meninos. Muito bem, tá mandando um abraço aí pra família. Reginaldo, irmão do Nil Vaqueiro, tá mandando um abraço pra toda a família que tá aí na Piraca. Valeu! Aqui, tudo jóia? Ó, o rapaz ali, ó. E aí, garotão? Dá um joinha. Tá? É o calor, tá deixando ele estressado, né? Tá de cavalo. Quem é de cavalo? Olha, pessoal, estou aqui com a Tereza, o Fábio, que sempre faz aquela grande homenagem, onde coloca as flores lá, fazer a homenagem à Dona Tereza, não é isso? Dona Maria de Lourdes. Dona Maria de Lourdes, não é isso? Isso, é. A Dona Tita. Dona Tita. Isso é tudo pessoal em memória, né? Não, a Dona Tita está viva, só que está sem as duas perninhas, modo diabetes. Diabetes. As duas perninhas. Foi agora há pouco tempo. Tem uns 2 anos. Uns 2 anos, né? É. Mas sempre vocês acompanham, agora estão indo agora sentido ali a Lagoa do Rancho e depois sentido lá a Piraca para acompanhar a cavalgada de Nossa Senhora, não é isso? Com certeza. Todo ano, até a bandeirinha aqui, ó, essa bandeirinha aqui, eles que fazem. É pego lá, né, no pessoal lá, né? E é distribuído, né? É, a gente faz e manda confeccionar? Isso. Muito bem. Então deixa aí uma mensagem pro pessoal aí que assiste. Quero agradecer a todos que acompanham o canal do nosso amigo Belezas dos Sertões, no Sertão. E agradecer por mais um ano que estamos aqui acompanhando essa linda cavalgada. E que Deus abençoe a cada um desses que aqui sigam essa cavalgada. Não só hoje, mas que tenham força de vontade e venham sempre. Muito bem. Minha amiga. Só tenho a agradecer por mais um ano a Nossa Senhora do Bom Conselho. Que ela nos dê força e coragem para enfrentar a nossa caminhada. Ela, pessoal, estão trazendo, sabe o que aqui, ó? Água de coco para hidratar as pessoas lá que eles puderem passar, que já vem de lá, já trazendo. Então, eu estou aqui no ponto estratégico aqui, que é o cruzamento da L115, povoado Jacaré. A gente atravessa já sentido a Lagoa do Rancho e daí dá sequência até Arapiraca. Muito, muito obrigado e é isso aí. Que Deus continue iluminando o caminho de vocês, Nossa Senhora do Bom Conselho, sempre protegendo vocês para vocês andarem, viu? Amém. E paz e saúde, e dê a saúde também para nossa amiga, viu? Amém. A gente se encontra lá na Lagoa do Félix, muito... na distribuição de bandeirinha. Isso, muito bem. Aí vocês vão poder acompanhar também aí. Valeu.
Levanta as mãos, quem tem fé em Nossa Senhora, levanta o chapéu. Agora levanta o teu chapéu. Balança para a direita e para a esquerda, quem tem fé. Quem vem para a cavalgada de Nossa Senhora, balança o teu chapéu. Cavaleiro e Amazona, o nosso muito obrigado. E uma salva de palmas, Nossa Senhora do Bom Conselho. Aplaude Nossa Senhora. Do Jacaré, pedimos licença neste momento para Nossa Senhora do Bom Conselho entrar. Abre a porta da tua casa, que é a Virgem do Bom Conselho vai abençoar a tua família, abençoar o teu lar. A passagem da mãe do Bom Conselho, que vai passando neste momento. Vamos nessa, Fábio. Vamos adiantar aqui para a pista. Do Jacaré, hoje, 1º de fevereiro, recebendo Nossa Senhora do Bom Conselho. Assim, queremos pedir a cada um de vocês, vai lá, joga para Nossa Senhora. Vamos jogar para Nossa Senhora, pétalas. Na frente vai o Coringuito, os moradores do Coringa. Alô, Coringuito! A todas as famílias aqui da comunidade do Jacaré, nessa tarde maravilhosa, magnífica, que nós temos a oportunidade de receber Nossa Mãe do Bom Conselho. Com alegria para Nossa Senhora, vamos receber ela em festa. Levante a mão para Nossa Senhora, abençoe esta família, Mãe do Bom Conselho. Joga pétalas de rosa em Nossa Senhora. São 3 dias de percurso, 3 dias de peregrinação, 3 dias de fé, de oração, de muita emoção. Segura o trio, segura o trio. Deixa ela tocar, Nossa Senhora. Nossa Mãe, toca no teu coração, tio. Mãe do Bom Conselho, possa te abençoar, te renovar, te curar de todos os momentos difíceis que esteja enfrentando na tua vida. Esse momento é só da Senhora. Esse momento é seu. Se tiver um momento na tua vida, chegou esse momento agora. E Nossa Mãe joga o teu manto sagrado sobre a Senhora e restaura a tua vida, restaura a tua saúde e todos os momentos que tu tá passando e enfrentando na tua caminhada. Tenha fé, porque quem tem fé remove montanhas. E a fé, ela é muito importante no coração de cada um de nós. Vamos continuar, que tem muitas pessoas precisando de Nossa Senhora. Filho, alô, seu ferro tá aí. Olha, meu querido Felipe. Ah, um ponto da cabeça. Eita coisa boa. História nós temos que contar. Alô, Caio. E vocês que estão nessa casa, nessa família que será abençoada por Nossa Senhora. Minha Mãe do Bom Conselho, restaura a tua saúde, meu irmão. Que a Virgem do Bom Conselho tome posse da tua saúde e que possa ficar bom dessa. Segura aí, Fábio. Segura aí, Fábio. Senhora, grita aí! Ei, Senhora do Bom Conselho! Seja bem-vindo, Mãe do Bom Conselho. Pode ir, motor. Seja bem-vindo, cavaleiro. Seja bem-vindo, Amazona. Nossa Senhora está chegando. A Virgem do Bom Conselho está chegando na Lagoa do Fênix. Joga a mãozinha simbolizando a paz. A Nossa Mãe está chegando, a Mãe de Salvador está chegando. Viva Nossa Senhora, viva a Mãe de Salvador Jesus, viva a Mãe do Bom Conselho. Quem tem fé grita eu, quem tem fé grita eu. Nossa Senhora vai receber agora, bora, Fábio, vai receber uma salva de palma. O povo de Lagoa do Fênix bateu a salva de palma para Nossa Senhora. Puxa o motor, bora, motor, atravessa. Motor, vambora, Fábio, dá licença, gente. Deixa o trio passar para Nossa Senhora chegar. Deixa o trio passar, abre alas para o trio passar, por gentileza. Quem tem fé em Nossa Senhora, grita eu. Quem bateu a salva de palma para ela? Viva Nossa Senhora do Bom Conselho! Amém, irmão. Obrigado. Alguns anos por andar, é
Obrigado. Essa é a missão de vocês, distribuir essa mensagem que Nossa Senhora, né? Todos vocês que receberam esse folhetozinho, agradeço que você está levantando com a tua mão. Agradece a Nossa Senhora por esse momento. Vai lá, toque Nossa Senhora, faz o teu pedido. Nossa Mãe, que ela possa abençoar cada uma dessas famílias. Quem bate uma salva de palma para os cavaleiros? Nossa Senhora merece a salva de palma. Nossa Senhora, ninguém abaixa a música, por gentileza. Abaixa a música. Eu quero convidar vocês para abrir os braços, porque Nossa Senhora disse assim: Benjamin, eu quero abraçar cada um do meu povo. Se você tem fé em Nossa Senhora, abre os teus braços. Abra os braços para Nossa Senhora e reza comigo assim: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus. Segura aí, Marcos. Deixa Nossa Senhora tocar no coração dessa criança. Deixa Nossa Senhora tomar posse desta família. Este momento é somente para ela. Joga o teu manto sagrado, Mãe, sobre esta família, dessa criança, sobre todas essas pessoas que precisam. Viva Nossa Senhora! Uma entre todas as forças escolhida, fosse tu Maria, serva preferida, Mãe do meu Salvador. Mãe de quem? E aí? Maria, cheia de graça e consolo, venha, venha caminhar com seu povo, nossa mãe sempre será. Maria, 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 cheia de graça e consolo, venha caminhar com seu povo, o quê? Nossa mãe sempre será. A palma da voz assim, ó. Tchá, tchá, tchá. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com seu povo, nossa mãe sempre será. Viva Nossa Senhora! Vamos aplaudir os cavaleiros de Amazonas! Cavaleiros de Amazonas, na formação, por gentileza. Vambora. Fala galera aí da Pinguim, a Cília e sobrinho do Romério, viu? Romério da Pinguim de Arapiraca, grande apoiador dessa cultura, dessa grande edição do Cavalgada, Nossa Senhora do Bom Conselho. Chama na bota então, olha o boi lá. Cuida, vaqueiro, vamos embora. Galera do Galvão Novaes, cachorrão, uau uau. E o cachorrão nada. Chama, tudo bem? Thales tá ali já. Valeu, valeu, é isso aí, tamo juntos. Galera vai ficando aqui por último aí, os carros vai passando. Tamo junto, misturado. Chama na bota. Buenas tardes. Buenas tardes. É, e o um negócio tá bom aí, né? Só no. Chama, cuida. Por tudo na tua vida. Uma foto da tua família na mão, que Nossa Senhora abençoe grandiosamente todos vocês. E a cavalgada de Nossa Senhora, que deixou um grande legado para cada um de vocês. E sempre nós vamos lembrar dela, essa mulher maravilhosa, conhecida por Marinha. Dona Marinha, onde a senhora estiver, eu sei que a senhora está feliz por dar continuidade com a sua família aqui. Não estás aqui fisicamente, mas está espiritualmente, tenho certeza. Segura um momentinho aí, mano. Nossa Senhora abençoe. Nossa mãe, passa à frente. Maria Rodrigues, a porta da capela, para receber Nossa Senhora.
e que ela sempre possa te abençoar, né? Isso que se dá para Nossa Senhora, a senhora recebe em dobro. Deixa Nossa Senhora tocar no coração dela, com seu paninho branco na cabeça, a experiência com força, com saúde. Eu tenho certeza que Nossa Senhora vai visitar o seu lar, seu cantinho de oração. Leva Nossa Senhora lá dentro da igreja. Deixa Nossa Senhora abençoar essa casa de oração, onde vocês se reúnem para trazer a palavra de Deus. Viva Nossa Senhora! Viva Mãe do Bom Conselho! Entra, Mãe, nessa casa de oração. Seja sempre renovado. O grande Luciano, conduz Nossa Senhora neste momento. Para esta família. Claiminha, obrigado pela água, obrigado pelo caju. Nossa Senhora lhe abençoe, Claiminha. Você e sua família. Família Crispim. Nossa Senhora. Família Crispim. Né? Essa família Crispim aqui, seja abençoada. Nossa Senhora, obrigado. Vamos continuando, cavaleiros. Vamos nessa, Marco, cajuzinho da moda, viu? Ah, tem manga pra vocês, tem manga. Tarde hoje, manga. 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 É. Manga. Me dê a mão. Cuida do meu. Obrigado, família Cristina. Obrigado. Manga, obrigado. Deus abençoe vocês. Todas as pessoas do Nordeste, os produtos Coringa, parceiraço dessa cavalgada. Nossa Senhora, abençoe essas famílias, a toda esta população, que Maria possa tomar posse de tudo e de todas as coisas. A Virgem do Bom Conselho, vem aí, para vocês aplaudir, para vocês recepcionar, porque Nossa Senhora passa mais um ano na comunidade da Lagoa Grande. Boa tarde, cavaleiros, amigos, um grande abraço. Nossa Senhora, vem aí tomando posse. A Mãe do Bom Conselho chega na comunidade de Lagoa Grande. Viva Nossa Senhora! Viva a Mãe de Jesus! Tá bom, segura o trio aí. Nosso amor, Nossa Senhora. Como é bom saber. Boa tarde, família da Lagoa Grande, boa tarde. Nossa Senhora está vindo aí e vamos recepcionar ela com uma forte salva de palmas. Quando Nossa Senhora chegar, eu quero que vocês recebam ela com a salva de palmas. Quando Nossa Senhora for chegando, diz obrigado, Mãe. Eu só quero pedir a Nossa Senhora que entre em todos os lares dessa comunidade. Eu peço a Nossa Mãe que visite todas essas casas. Que vocês possam acreditar e fazer. Quem levanta as mãos para Nossa Senhora, quem balança as mãos para Nossa Senhora, joga seus folhetos da mensagem. Os cavaleiros tiram o chapéu, joga o chapéu para a direita e para a esquerda. Viva Nossa Senhora, vamos aplaudir Nossa Senhora. Aplaude a chegada de Nossa Mãe. Viva a Mãe do Bom Conselho. Joga o teu manto sagrado, Mãe. Vai lá, Mãe, na casa do nosso Pai. Segura o Fábio aí. Segura que Nossa Senhora vai aqui, ó. Interceda por mim, minha mãe. Nossa Mãe do Bom Conselho vai até a capela. Neste momento de oração. Forte, juntos, bota Nossa Senhora pra frente. Nossa Senhora, fica de fé. Viva Nossa Senhora! Viva a Mãe do Bom Conselho! Viva o Bom Conselho! Tá gostando da cavalgada? Tudo tranquilo, graças a Nossa Senhora. Então aproveite este momento com Nossa Senhora nos teus braços para conversar com ela, só você e ela, seu coração. Nossa Mãe passa à frente diante de todas as coisas da tua vida. Hoje estás como secretária em uma cidade que cresce a cada dia, que tem Nossa Senhora do Bom Conselho como nossa padroeira na terra de Manuel André. Abençoa, Mãe. Abençoa a família desta jovem, abençoa essa jovem que vem montada no seu animal, cavalgando nessa cavalgada de fé, na cavalgada de renovação e de esperança. Aqui nós temos um propósito de acompanhar a Nossa Mãe e de também levar nos nossos braços. E quando nós conduzimos Nossa Senhora, tudo modifica. O boi de carro que estava na prisão para levar pro matador a pedido do patrão. Quando eu joguei o laço,
O animal pra mim olhou e o que ele me falou foi de cortar o coração. Me disse assim, portador, destino triste é o meu, é o motivo que meu patrão me vendeu. Eu ajudei a tanta gente, o escravo do roçado. Depois de velho cansado, ninguém me agradeceu. Ô Fábio, eu quero aquela outra música de Nossa Senhora. A original de Nossa Senhora do Bom Conselho. Eu acho que ela tá no CD, viu? Ô gentileza, Fábio. Nossa Senhora do Bom Conselho, chega à comunidade. A comunidade. Momento Vila São José. A mãe do meu conselho chega a esta comunidade. Só quero pedir a Nossa Senhora que abençoe essas famílias, a toda a comunidade da Vila São José, e neste dia 1º de fevereiro de 2024, abençoe essas famílias, mãe. Passa à frente, mãe, do meu conselho. Abençoe a cada uma dessas famílias que te aguarda. Eu queria pedir as orações de Nossa Senhora por cada um de vocês que aqui se encontram e que possam acompanhar Nossa Senhora. Teremos hoje o momento da Ave Maria Sertaneja, lá próximo da praça. Dona Luzia Lopes, um grande abraço. Nossa Senhora te abençoe grandiosamente, toda essa família maravilhosa. A vocês aqui da comunidade, que nos recepciona. Vamos aplaudir Nossa Senhora. Vamos aplaudir a Virgem do Bom Conselho, que chega na Vila São José. Ô Fábio, eu quero aquela outra música de nossa comunidade, da Vila São José, neste finalzinho de dia. Ao povo de fé, o povo de oração, o povo que acredita, que agradece a Nossa Senhora, que vem nas mãos da Amazônia Cristiane, que conduz Nossa Senhora. Ó, seu Nelson, cadeirante, tá emocionado, né, seu Nelson? Tá, né? Vendo esse momento especial, né, ó. Tava agora Nossa Senhora do Bom Conselho, seu Nelson é devoto, devoto de Nossa Senhora. Ó, a família aqui, ó. Bem. Valeu, seu Nelson. Dá um joinha pra gente, seu Nelson. Dá um tchauzinho pra gente. Fique com Deus, viu, Nossa Senhora? Que lhe dê paz e saúde. Nossa Senhora do Bom Conselho chega na comunidade da Vila São José, comunidade católica, todas essas famílias, sobre esta população da Vila São José, que neste momento vem às ruas, que neste momento vem à porta de casa para recepcionar a Mãe de Jesus, a padreira de Arapiraca que chega neste exato momento, neste 1º de fevereiro. Nossa Senhora, joga o teu manto sagrado, mãe, assim como levou o Espírito Santo, que o Espírito Santo habite no coração desta comunidade, das pessoas que precisam da saúde, da fé, de oração. Nossa Senhora do Bom Conselho, Maria, joga o teu manto sagrado. Segundo trio. Temos uma comunidade de fé, de um povo que vem à rua, que vem recepcionar e acompanhar Nossa Senhora. Vai puxando devagarzinho, motor. Teremos o momento da Ave Maria Sertaneja, vai devagarzinho. O momento da Ave Maria Sertaneja, antes dela entrar para a igreja, vamos fazer esse momento na frente da igreja, com os cavaleiros e amazonas. Quem levanta as mãos para Nossa Senhora, quem tira o chapéu para Nossa Senhora, quem bate a salva de palma para ela. Viva Nossa Senhora! Diga comigo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita suas vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, meu Deus, rogai por todos nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Aplaude Nossa Senhora! Mãe do Bom Conselho, toca no coração dessas pessoas,
que tem rancor. Toca no coração daquele jovem que se entregou às drogas. Mande um bom conselho. Traz a união das famílias. Joga o teu manto sagrado, mãe, sobre todas as pessoas que estão precisando de ti. Neste dia, amanhã e sempre, que cada uma das pessoas que vem aqui a te acolher, que seja abençoado. Que seja abençoado. Aos nossos tratadores, cavaleiros, amazonas, a toda a equipe de comunicação, a todos que estão participando, direto e diretamente, da 21ª Cavalgada de Nossa Senhora. A cavalgada da mãe do Bom Conselho, que chega neste momento na Vila São José. Esta comunidade que tem o nome do nosso padroeiro São José, aqui é um povo de fé. Quem tem fé, levante a mão. Quem tem fé, grita eu. Bata uma salva de palmas para nossa mãe. Vamos aplaudir Nossa Senhora. Aê, Agildo. Nossa Senhora te abençoe, meu irmão. Você faz parte dessa história da cavalgada de Nossa Senhora. A cavalgada da mãe de Salvador. É. Mãe, joga o teu manto sagrado para cada uma das pessoas que aqui estão. Segura o motor. Segura um pouquinho. Abaixa o som aí. Pai nosso que estás no céu, seja feito assim a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Quem quer receber o abraço de Nossa Senhora, abre os braços. A comunidade quer receber o abraço, abre os teus braços para Nossa Senhora agora. Quem puder olhar para ela, olha para ela e faz um pedido aqui nessa comunidade. Em silêncio, faz um pedido do teu coração. Pelas famílias que não têm lá para morar. Quantas famílias hoje amanheceu o dia e não tinham pão para se alimentar. Quantas pessoas que não podem ter mais as mãos para nas rédeas do cavalo sustentar. E você tem tudo isso e às vezes não agradece a Deus. Eu quero escutar na voz do povo da comunidade dos cavaleiros. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus. Olha, gente, vamos fazer um momento do nosso amém para essa comunidade católica ouvir quem está aqui, quem está em casa lá atrás. Eu vou perguntar e vocês respondem em voz alta para tremer a Vila São José. Agora e na hora de nossa morte, vamos aplaudir Nossa Senhora. Vamos puxar mais à frente, nós vamos fazer um momento da Ave Maria Sertaneja, aqui em frente à nossa igreja de São José, do início ao fim. Parabéns a cada um de vocês. Vila São José, Nossa Senhora, chega na comunidade para que nós possamos hoje ter um momento de oração, ficarmos ao lado dela, conversarmos com ela, porque hoje ela vai dormir aqui mais um ano, e já são 21 anos dessa cavalgada. Antes de Nossa Senhora entrar, vamos fazer o momento da Ave Maria Sertaneja aqui na frente, às 18 horas. Vamos aguardar esse momento. Falta 2 minutinhos. Cristiane vai segurar Nossa Senhora. Nós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Uma entre todas fosse a escolhida, fostes tu, Maria, serva preferida, Mãe do meu Salvador. Quem? Mãe do meu Salvador. Oh, e aí? Palma da mão. Tchac, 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 tchac. Os cavaleiros. Venha caminhar com o seu. Vossa mãe sempre será. Maria, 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 cheia de graça e consolo. Venha! Vem! Solta a voz e diz: Maria,
cheia de graça e consolo. Venha caminhar com seu povo, nossa mãe sempre serás. Maria, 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 cheia de graça e consolo. Venha caminhar com seu povo, nossa mãe sempre serás. Hoje de manhã, diga no teu coração assim: mãe, obrigado por esse dia 1º de fevereiro de 2024. Por eu ter o privilégio de estar chegando na comunidade da Vila São José. Obrigado, mãe. Quero te pedir paz para minha casa, a minha saúde, para minha família. E vamos também pedir para aquelas pessoas. Aplaude Nossa Senhora. Aplaude Nossa Senhora. Vila São José. Agora são 18 horas. Carregar nossa. Nossa Senhora do Bom Conselho! Nesse momento, para se despedir dos cavaleiros e das Amazonas, e o povo acompanha a nossa mãe para dentro da igreja da Vila São José. Seja bem-vindo, mãe. Nossa Senhora te abençoe. Nossa Senhora te abençoe neste momento. Senhores e senhoras, vamos aplaudir Nossa Senhora na chegada da casa do Pai. Seja bem-vindo, mãe. São José aguarda aqui, mãe. Vamos aplaudir Nossa Senhora. Quem tem fé Nossa Senhora, grita aí!